É o calor da porra, Deus me livre. Irmãos, vocês caminhoneiros que estão fazendo vídeos em cima dos cargueiros, vocês que estão dizendo que não aderiram a essa paralisação ilegítima, essa vergonha que estão fazendo com a nossa categoria, eu noto que está aparecendo vários vídeos, vários chofés, vários motoristas de verdade, dizendo que não aderiam à paralisação. Vamos infestar essas redes sociais, certo? Cada um fazendo seu vídeo e jogando. Se você não tem Kawaii, você faz o vídeo, envia para um parente seu, entendeu? Que tenha Kawaii, tá entendendo? Que a gente posta nas redes sociais aí, entendeu? Um bocado de colega meu tá fazendo isso, certo? Um bocado de colega meu tá fazendo isso, mostrando que os verdadeiros caminhoneiros não estão na maldita dessa baderna, beleza? Então, gente, vamos investir as redes sociais para o Ministério Público entender que é uma meia dúzia de desocupados, uma meia dúzia de desinformados que querem um quê? A baderna, somente isso. Porque democracia não existe para eles, certo? Vamos infestar essas redes sociais disso aí e deixando bem claro, a maioria dos caminhoneiros não está a favor dessa paralisação ilegítima, porque o óleo diesel lá nas alturas, eu nunca vi na história do planeta Terra, o óleo diesel é mais caro do que a gasolina, eu nunca vi, minha gente, eu nunca vi, certo? Então, essa paralisação aí é eles que estão obrigando os motoristas a passar. Como eu disse nos vídeos anteriores, motorista gosta de dirigir, entendeu? Gosta de liberdade, de andar, entendeu? Não é ficar preso não, em bloqueios onde um monte de débeis mentais estão fazendo uma só baderna. E eu morro dizendo, vão comer borracha. Vocês vão comer borracha, eu já comi muita. Eu me lasquei, viu? Agora, as minhas paralisações eram legítimas, era para um bem coletivo. E não fazendo essa bagunça. Vamos fazer esses vídeos e infestar as redes sociais para o Ministério Público ter ciência que a maioria quer ir para casa, que caminhoneiro quer ir para casa. A gente sabe o